O clipe de áudio com o som de um buraco negro foi recentemente divulgado pela NASA e tem atraído a imaginação das pessoas. Como isso é possível? Som no espaço? Fora comentários que ligam isso a sons do inferno, demônios, anjos e coisas semelhantes. A NASA lançou a sonificação para Black Hole Week, um evento de divulgação em maio, mas no Twitter da agência, o Exoplanets, o conteúdo foi novamente compartilhado e está novamente surpreendendo as pessoas, principalmente por desafiar a ideia de que não há som no espaço. De acordo com a NASA, o som é de um buraco negro no centro do aglomerado de galáxias de Perseu. Este enorme buraco negro fica a mais de 200 milhões de anos-luz da Terra, aninhado no centro da mistura de galáxias envoltas em gás quente que compõe o aglomerado. Foi este gás que tornou possível a sonificação, a tradução de dados astronômicos no som deste buraco negro, embora de uma forma nunca antes feita. A sonificação usa ondas sonoras reais descobertas em dados do Observatório de Raio-X Chandra. A NASA afirmou que o equívoco de que não há som no espaço porque o espaço é um vácuo é baseado na ideia de que não há meio para as ondas sonoras viajarem. No entanto, um aglomerado de galáxias com muito gás envolvendo os objetos cósmicos funciona bem para ondas sonoras. Os astrônomos descobriram que as ondulações no gás quente do aglomerado, causadas por ondas de pressão enviadas do buraco negro, poderiam ser traduzidas em notas musicais. No entanto, isso aconteceria a 57 oitavas abaixo do Dó central, algo impossível para os humanos conseguirem ouvir. Os cientistas extraíram essas ondas sonoras e as ressintetizaram em uma faixa que os humanos podem ouvir, aumentando-as em 57 e 58 oitavas, ou como a NASA descreveu. Eles estão sendo ouvidos 144 quatrilhões e 288 quatrilhões de vezes mais do que sua frequência original. Então não se assuste, não se espante, apenas aprecie o som que o universo e a tecnologia podem nos proporcionar. Este foi o Minuto News, uma pílula com notícias sonoras sobre ciências.